Uma coisa que foi uma surpresa para todo mundo é que se a pessoa foi deportado, e já foi deportado, esse vai precisar de um advogado. O advogado pode abrir o caso da corte, provando que ele qualifica, o juiz abre o caso e fecha. Se a pessoa está dentro da deportação agora, o juiz só tem que notificar eles e eles fecham o caso. É bom, não? Mesmo que seja carta de deportação? Yes. Não fica nada diferente se não tem problema. Eles falam, isso eu não sei agora, só porque eu penso, faz o processo normal, fala a verdade, anexa a carta de deportação nas suas aplicações e manda. A probabilidade é eles só vão olhar e provar. Não precisa gastar dinheiro extra para isso. Ok?